Uma perseguição entre um carro e um caminhão terminou em acidente no anel rodoviário da capital. Outros 4 veículos foram atingidos. Imagens flagradas por motoristas que passavam pelo anel rodoviário em Belo Horizonte mostram um caminhão desgovernado. Ele atingiu 4 carros. De acordo com a polícia, o caminhoneiro e o motorista de um outro veículo teriam brigado no trânsito. A discussão começou em Divinópolis, na MG-050, a mais de 100 quilômetros da capital. A perseguição terminou na altura do Shopping Del Rey, quando o caminhoneiro tentou retornar sentido Rio de Janeiro. O motorista do carro teria tentado invadir a cabine do caminhão e atingi-lo com uma marretada. O homem revidou com uma faca. Nesse momento, perdeu o controle e causou o acidente com outros carros. O motorista do carro que se envolveu na perseguição fugiu e ainda não foi identificado. O caminhoneiro, que saiu de Franca, em São Paulo, com a esposa e filho, foi levado para o Hospital João 23. A família não se feriu. O caminhoneiro já recebeu alta do Hospital João 23 e foi encaminhado a uma delegacia. Um homem